Olá, meu nome é Jackson dos Santos Porto, sou maestro da Corporação Musical Ômega de Duque de Caxias, Rio de Janeiro. E hoje nós iremos apresentar a Anunciação, como a primeira peça, e vamos apresentar um mix de hip hop. Espero que os jurados gostem da apresentação, essa Corporação Musical Ômega do Rio de Janeiro, Duque de Caxias. Thank you.